Fata chamou o Guilherme, por isso que a gente tem que jogar. Fata chamou o Guilherme, por isso que a gente tem que jogar. Aqui é mais. Vai, fala, vai, vai, vai. É que a gente tem que jogar, Fata chamou. É que a gente tem que jogar. Cadê o? Cadê o? Gracias.